sou o Diogo, bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje, galera, mano, a gente vai estar fazendo uma corridinha com uma pizza gigante aí, uma mesa, né, com uma pizza gigante aí, beleza? De espectro. Lembrando que eu tô aí com o Augusto, com o Guto e o Assassin voltou dos States aí. Fala, galera. Ah, só todo moço. Assassin tava todo viajante aí do tempo. Todo viajante, mano. Meu canal ficou dias sem vídeo. Seja bem-vindo de volta, Assassin. Só vamos, moço. Betinhas. Vamos lá, saudade de vocês. Saudade. Oxi, o Saboy já vindo me rodando aqui. Qual é, Saboy? Aquela thumb bolada. Já tá dando as boas-vindas, mano. É, mano. Oxi, eu pensei que ia pra esse lado aqui, né? Ó, troll. Nossa, trollou. Eu vi, Diogo. Pô, lembrando que a corrida foi feita pelo Gamer Mike aí. Criadorzinho beta aí. Criador das Nerf lá, né? Aqueles vídeos de Nerf que eu gravo. Aham. Então, aí, do Gamer Mike, ele tem um talento, velho, pra fazer esse tipo de criação, assim, ele entregar. É criativo, né? Ele é criativo pra ele caralho. Eu gosto desse tipo de corrida, cara, que é umas plataformas gigantes, tá ligado? Tipo, carro gigante, essas coisas que passam por dentro. Mano, tu tá no grupo dos criadores lá, velho. Quando você tiver uma ideia de alguma coisa, fala com ele, velho. O cara manda muito em criar essas paradinhas assim, mano. Qual, quem cria? Quem, qual o nome dele? O Gamer Mike. Gamer Mike. É. Ih, não, gente, tá força, primeiro, hein? Mano. Aí, é só porque eu cancelei a aposta em mim e apostei no Augusto, mano. É, tô em primeiro agora. Provavelmente a pizza já tá ali. A pizza de perto, ela não é tão interessante. Não. Augusto, tá na rampa. Augusto, tinha que pegar a rampa, Augusto. Não era aqui, não. Era, não. Eu freiei pra pegar a rampa, só que era reto a porcaria da plataforma. Não, a pizza, ela tá, é a parada amarela ali, ó. Essa aqui amarela, do lado, essa paradinha aqui do lado. Nossa, eu pensei que era pra subir ali, troca. Nossa. Gravar aquela thumb louca, né? É. Cadê a pizza? Cadê a pizzazinha? É aquela parada amarela. Nossa, eu fui lá atrás. Vai, conserta. Não, não vai explodir, que tá. Ô, louco, não explodiu. Só vamos. Tem como recuperar? Décimozinho. Eu tô em quinto. Claro que tem. Claro que tem como recuperar, rapaz. Sempre tem, gordo. Duas voltas, né? Acabou pra mim. Ah, é, duas voltas, né? Ah, dá pra recuperar sim. Aí que dá pra recuperar, mano. Dá, pô. Eu achei que era mano. Vocês já terminaram a primeira volta já? Não, eu fiquei preso. Eu lá, já terminei, eu e Augusto. Ah, já? Nossa! Ah, então deve ficar curtinho, se pau chama repetir. Ai! Fala, pera, acabou ainda não, acabou a primeira volta ainda não? Eu tô na. Ih! Caraca, eu pensei que era aqui que iniciava a segunda volta, velho. Eu também achei, por isso que eu falei que tinha. Ah, a corrida é 6 km, velho. Estaria muito curto, tá ligado? Uhum. Eu acho que cada volta você tá duas voltas no bagulho, tá ligado? É, deve ser, deve ser. É só tu botar o checkpoint em outro lugar. A gente faz, tá vendo? A gente faz o mesmo circuito. Ah, não bate aqui não. Porra. Acho que agora é que a gente vai rapar pela pista. Tá? Nossa. Vamos lá, vamos lá. Por aqui? Eu desliguei o personalizado, né? A galera tá ligado por quê, né? Porque eu não tenho ele personalizado. Até porque que tava aparecendo pra mim ali, Italy personalizado, eu não tenho. Eu achei estranho, mas... Ah, a gente passa pelo lado da pizza agora. A pizza é essa paradona aqui, ó. Augusto, mano. Aqui. Augusto, cheguei em você, Augusto. Tô em terceiro. Fazer aqui, eita, velho. Tá aqui, eu sou laranja. Poxa. É isso mesmo, sou atrás, verdinho. Eu não entendi o que tem que fazer aqui, time. Comer a pizza. Ah, pô, eu peguei outra rampa, Augusto. Almoço aqui, ó. Comer a pizza. Cheguei em vocês. Bora! Ó, a gente tá por cima! Será que dá pra subir? Dá. Ah, nossa, o Assassin ficou certinho na borda, velho. Tá louco? Eu fui devagarzinho, mano. Miserinha. Ai, eu agarrei. Ó, da hora. Um peperoni ali. Caraca. Sim. Nossa. Eu tô aqui, mano. Caraca. O que você fez aqui, Assassin? Tem que descer? Tem que descer? Tem que entrar no tubo. Eu levei a trap também, mas eu peguei o checkpoint. Ah, peguei. Boa, boa, boa. Tu desce e entra passa no tubo. Passa do lado da pizza, Augusto. Você pega. Aí, ó, boa. Tô dentro da borda agora de queijo, ó. Entrei. A gente tem que subir na pizza, é isso mesmo? Tem uma parte que sim. É, sabe. Na rampa tem que subir na pizza, sim. É grande. Eu estaria pequeno se fosse só aquilo, tá ligado? A gente passar do lado dela e acabou. Sim. É, ele é criativo mesmo, mano. Ele é, mano. Olha lá, ele fez um suco ali, lá. Tá pra gravar ali. Ah, sério? Sério? Porra, velho. Cozinha. Essa rampa me trollou, mano. Nossa, só o cara me fechando aqui, mano. Cozinha. Rampa trola, mano, tem que cuidar, olha só. Porra. Porra. Aí, rapa, da esquerda, Augusto. Ah! Da esquerda, mas ela vai ou é muito rápido ou é muito devagar.
Caralho. Vamos jogar aqui que eu tô ligado. Olha, que assim, isso, Guto. Olha o palavrão aí, rapaz. Vai perder monetização no vídeo, rapaz. Ah! Botar uma coisa na boca do Guto, preparar? Nossa! O cara explodiu do meu lado aqui, não sei como é que aí ele explodiu. Vai gostar, pô. Aí ele vai gostar, ele vai gostar. É, moço, é isso que ele quer. Vou botar meia, relaxa. Ai, relaxa que é a meia. Vai ficar sem grana. Aí, terminei a primeira volta agora, eu acho. Será? Será que é isso mesmo? Será não que é sei. Mesmo? Eu tô na primeira ainda. Na primeira volta. Nossa, nossa, nossa. Oh, é. Quando vocês foram lá pra baixo, uma parte Diogo, vai ter uma feia. Rampa. Uma parte vai ter uma isso rampa. Isso que eu ia falar agora. É. Não vai rápido. Acabou de encostar em mim, mano. Ah, o Augusto, uhum, pegou certinho. É, ele gosta de fazer isso. Ah, acelera. Sim, a gente vem a todo e passa o bagulho. Só vamos, Aí, agora sim, a segunda volta. É, eu vou começar agora. É, vai dar uns 10 minutinhos. Safe. Bem isso aí mesmo. Ficou da hora. Nossa. O circuitozinho da Pisa. O Gamer Mike que manda muito, velho, nas criações. Tudo bem mesmo, cara. Será que o Agra... Melhor que Agra. O Guto tá bolado, velho, com o Agra, velho, da corrida que a gente gravou pro canal dele. Galera, depois vocês vão no canal do Guto, vai ter uma corridinha lá, que é de Sand King, né, Guto? Sand King modo GTA, depois passa lá. É, ele botou GTA, velho, pior erro do Guto. O Agra não deixava ele fazer a corrida. Ah, o Agra tá junto, né? O Agra tá, mano. Saiu do carro, pegou RPG, fez todas as caralhadas, velho. Ele não gosta de você, não. Ele tá puto contigo. É, Guto. Na verdade, Entendi. Ele gosta do Zelda Game. É, verdade. Isso nossa, tá... fui varar lá na pizza, velho. Também. Nossa. Caraca, Augusto, fui varar lá na pizza, mano. Eu peguei só o primeiro nível. Nossa, quer dizer, eu acho que o Agra gosta de mim. Agra, você gosta de mim, Agra? Gosta não. Responde aí, moço. Quero ver se ele manda no comentário assim. Gosta não, rapaz. Ah, mano, vou restaurar. Ô, quem gosta do Assassin, digita um aí. Igual do moço, digita um aí. Salvando. Não, quem gosta do moço, digita moço. É, não, digita quem gosta um, do moço, não, digita um que a galera vai escrever a primeira coisa que eu falei, tá ligado? Escreve um moço, tá ligado? Escreve um moço. Quem gosta do assassino, escreve um moço. Um moço, assim, mano, sabe? Mano, eu aí... Nossa, olha esse flip. Minha nossa. Mano... Volta só agora. Agora que bateu a segunda volta, é. Caraca. Oxi, você não tava comigo lá na rampa? Não. Como que bateu a primeira volta? Que bateu já, assassino. Tá louco, assassino? Já tinha batido? Ah, eu que já, me notei, então, mano. Notou. Eu voltei pra... É porque eu terminei uma volta aqui, então. Ah, mal. Aham, agora é a primeira volta da segunda volta. Então eu tô na metade da segunda volta. Olha, aqui é só safe. Tô na segunda volta da segunda volta. Safe. Não, cai. Boa. Bora. Só vamos. Mano, primeira vez que eu corro com esse carro, o carrinho é da hora. Já corri já com ele. Também. Só que eu não botei personalizado porque eu não tinha. Mas até porque apareceu personalizado pra mim, eu sou estranho. Quando eu viajei, esse carro tinha acabado de lançar, então não tive tempo de correr com ele. Ele tem a roda azul, velho. De vocês, a roda dele é azul também? Meio azulada. Não. Olha isso. Não. A minha roda é azulada. O interior do meu é meio verde. Meio verde? O interior dele é. Sim. O meu também é meio verde. É tipo a cor do comando do Augustão, verde meio amarelinho, tá ligado? Sim. Não. Mas eu não coloquei a cor do comando, tá ligado? Eu coloquei mais branco aqui. Mais claro, deixa eu ver no sol. É, mas não é verde-verde, não, tá ligado? É um verde meio amarelo. Aham, é um verde. Ah, droga! Verde-lima, né? Sim, é um verde-lima. Caraca, mano, eu sempre erro essa rampa, velho. Ah, acelera. Parou isso, aqui por quê? Garoto? Será que você foi muito rápido, não, mano? Por que você parou aqui? Ó, safe, só joga pro ladinho. Eu reduzi na hora da rampa, João, pra não cair na pista. Era você ali? Acho que não, azul, acho que era o carro era azul. Não era tu, não, pô. Eu faço na parte do nitro aqui, o maluco reduziu, sendo que não precisava reduzir. Ou ele me esperou, não sei. Ah! É, na parte da pizza. É só tu não pegar o nitro que tem dentro da paradinha. Você passa de boa. Ai. Eu peguei. Sim. Só que na outra hora eu peguei o nitro e voei lá pra dentro da pizza, velho. Ah! Deu um degrau na pizza. Tem pepperoni. Ah, droga. Ai, eu não explodi ainda bem. Nossa. É a fatia de mussarela. Uhum. Ah, caí pra... Ah, minha bunda. Oxi, eu peguei caminho errado, por quê? Cadê o checkpoint? Cadê o checkpoint? Tá bom. Ai, eu tentei fazer igual assassino e consegui. Mano. Peguei o tempo certinho, caí em cima da borda. Filha da mãe. Nossa, ainda bem que vocês não me alcançaram ainda, mano. Tá aqui, pois não. Velho, não, eu tô em primeiro. Eu. Era pra eu pegar o checkpoint, eu passei reto, fui no tubo preto, velho. Ah, sim. Eu já fui indo pra linha de chegada sem pegar o checkpoint, tá ligado? Aham. Uhum. Ah, tem que dar uma voltinha, né? Tem que dar uma voltinha. Praticamente 4 voltas, não faz? Olha o Diogo aqui, Diogo, tô debaixo de tu, mano. Tá, não.
tava do lado de fora do tubo. Ah, você aqui. Ah, você tava pegando o checkpoint do lado? Agora eu fui. Olha aqui. Agora eu fui certinho. Isso aqui é só... Nossa senhora. Ô, Assassin, você viu naquela parte... Nossa, sou eu aqui. Ah. Assassin, foi mal, eu caí. Tu caiu? Eu caí. Não caí não, mas jogo, você veio errado. Ah, eu caí, velho, eu caí. Não, vim errado. Não foi tu, não. Uxi. Tu veio que nem eu, tá ligado? Uxi. Nossa, cai, Assassin, que tu já cai aqui em cima direto, velho. Hã? Cai do bagulho restaura. Porque tu já cai aqui em cima. Não, mano, que cai do bagulho restaura o quê? Você não tá entendendo. Juro, eu tava lá embaixo, eu não fiz a paradinha. Não, mano, você não tá entendendo, Diogo. Olha aí no feed. Ah, ganhou, miserinha. Ah, rapaz. Pô, será que eu tinha esquecido de pegar o cheque, velho? Puxa, eu acho que eu tinha esquecido de pegar o checkpoint. Então... tu esqueceu, mano. Eu fiz a mesma coisa, eu fui direto pro tubo preto. Não era pra ir lá, não. Tinha que dar uma volta antes. Vou bater no meio disso aqui pra travar eu aqui, velho. Você é louco. É isso mesmo, velho. Ó, o checkpoint aqui. Nossa, ainda bem que eu caí então, velho. Então. Eu pensei que, tipo, a gente pegava o checkpoint ali e... era um circuito, eu tinha que voltar pra cima de novo, tá ligado? Aí eu falei, então nem precisa, só restaurar aqui a cara. Foi o que eu tinha te falado. Nossa. Foi o que eu tinha te falado. Nossa, eu peguei o checkpoint errado, tá ligado? Foi bom que caiu. Aqui eu vou diminuir um pouquinho. Ainda bem que caí, então. Tá porra, mano. Um monte de mensagem chegando no meu celular. Terminava. Nossa, o bagulho pra finalizar em cima, você é louco, mano. Sim? Sabe qual é a pior parte disso tudo? Eu ganhei, mas eu apostei no Augusto. Dá aquela dor no coração, né? Dá. Galera, tamo junto aí, espero que vocês tenham gostado da corridinha aí. Mano, ficou da hora, o Gamer Mike. Faz uns serviços de comida assim grande de novo, cara. Ficou muito louco, beleza? Tamo junto, lembrando o canal do Augusto, do Assassin e do Guto. Tá na descrição, é nóis, valeu e fui!